É, na escola, a professora falava ditado, ditado, eu ia bem com ditado, maravilha. Redação, cara, dava dor de barriga. Não, enfim. 28 de dezembro de 2012, o dia que eu completei 50 anos de idade, tô tomando banho, embaixo da ducha. É, eu, come, eu comecei a sentir uma coisa que eu, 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 nunca tinha acontecido isso comigo. É como se eu estivesse me teletransportando para um outro lugar. eu entrei em pânico, velho. Eu tomo banho a maioria das vezes assim de olho fechado tal, para dar uma relaxada tal. Aí eu comecei a sentir vento. Pô, tava com o box fechado, caralho. Vento, cheiro de outras coisas. E eu no chão eu senti uma coisa que não era meio piso do, do, do box. Falei, Ixi. fudeu, mano. Mor eu, e eu não tinha tomado bem. nada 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 nada, mesmo. nada. que bom nada ou oh, que mal é até legal a gente falar isso né? aí na, na, na hora que mal porque senão eu ia achar que era um negócio e começou a me dar um não ruim primeira coisa que eu pensei foi a coisa mais ridícula eu tô pelado velho se eu, pare, se eu aparecer em outro lugar eu tô pelado olha que bobagem na minha cabeça e, e eu falei pô não quero ir não quero ir não quero ir não quero ir fiquei assim cara e vento e uma coisa falei puta tá lascou o cano cara eu vou para alguma outra dimensão o que, que acontece? E é engraçado a gente falar sobre isso, né? Quando passa a sensação, é como se tivesse virado uma chavinha na minha cabeça. As pessoas falam que elas recebem bloco de informação. Uhum. Não, elas não recebem bloco de informação. aqui é que nem está falando do ayahuasca agora. Isso vem na minha cabeça até pra te falar. Você já tem esse. Você tem, cara, isso. Porque você é uma consciência que tá aqui no físico experienciando. Mas você tem essa porra toda. Aí é que tá. Aí é que tá engraçado porque eu falei exatamente isso lá. Você tem a porra toda. Entendeu? O que, que aconteceu? Pum! Acessou o negócio. Encaixou. Exatamente. Veio a ideia inteira do que os caras me passaram. Eu falo os caras porque não eram só uma origem, vieram duas. E uns que depois eu entendi quem eles eram. Pra eu. Veio o um bloco inteiro, cara. para eu fazer uma ficção. Falei, porra, eu nunca escrevi, cara. Meio, mas veio a ideia inteira. Eu saí do banheiro. Meti uma toalha, saí do banheiro e comecei a escrever a, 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 a ideia, o que que era que na verdade o que é o crime o crime é um lugar um, um lugar quando você dorme e isso inclusive você pega na operação disclosure do, do corey good falando ele fala que exatamente que é o que, os, o, que, o que os blue avians estão fazendo com ele os caras pegam ele e levam para determinado lugar para começar a ensinar uma galera porque não está dando para se manifestar físico então os caras preferem te tirar e isso se cria um outro corpo é muito louco isso é uma outra história te levam para um determinado lugar te ensinam determinadas coisas para você aplicá-las aplicar essas coisas no plano físico que é o que acontece com meus quatro personagens é cada um de uma uma é um brasileira uma uma mora lá em Israel mas ela é criada no Brasil um é inglês e tem um mexicano obviamente até um mexicano né até porque tem, ter, tem né? a ver com o crânio de cristal tem uma coisa assim então esses quatro esses quatro eles vão eles vão em busca de um três artefatos que vão fazer com que o, os seres do planeta Terra comecem a despertar. Isso aqui é mais uma ferramenta para que as pessoas, cara, eu tô, tô tendo um feedback muito legal das pessoas que estão lendo, de cara que virou para mim. Não sei se o Walter está até assistindo e tem umas outras pessoas também que estão dando feedback, cara, de ter um entendimento até de como está se relacionando com o pai. Caramba, que louco! Não, cara, valeu qualquer coisa. Só que esse livro aqui eu fiz para mim. Aí é que está que nem o negócio do Hitler que eu tinha falado para vocês, porque quando os caras iam passando as coisas, eu falava caraca, mano, eu vou por isso, hum, eu vou por isso, ai caracas, cara, vai contra uma religião, vai contra não sei o quê, vai contra tal, mas é, não é isso, é um apanhado de seres que passaram a informação para mim de uma forma ficcionada, inclusive eu começo, eu achei interessante porque eu não ia colocar isso, até porque eu não sou um aficionado por ele, mas eu li algumas coisas dele que é o Francis Bacon, né? Eu comecei o livro dizendo assim: a verdade é tão difícil de se dizer que às vezes é preciso a ficção para gente tornar a coisa plausível, para tornar verdade. Né? Eu até assinei com o Francis Bacon aqui, que era um cara que mexia com coisas empíricas. Então, assim, cara, esse livro é, é muito legal, é uma viagem. Eu tenho um filho, inclusive, que é muito crítico, que é o Caio, que é o mais novo, que é músico e tal, né? E. e... Ele curtiu pra caramba, então isso pra mim é muito legal. Inclusive o Thiago também. Eu tenho filhos que são muito críticos, cara. Aliás, eu tenho um filho de 42 anos, né? Caramba. Eu fiz filho com 19. 19. Enfim. Então é, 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 é um livro que. Ele trata desses assuntos de pessoas que vão para Que são levadas pro crimel, que na verdade. Depois eu entendi o que era o crimel. Ele. Não vou dar spoiler aqui, mas é legal porque ele é um lugar que de infiltrados de seres que se infiltraram aqui porque tem a ver com aquele negócio do Iavé Jesus era um infiltrado Jesus veio fazer o trampo que todo mundo achou que ele ia fazer uhum. não ele veio para fazer um trampo todo mundo imaginou o seguinte ah vou fazer um tipo de um trampo uhum. qual que ele fez ele fez outro ele fez outro trabalho não todo mundo é irmão todo mundo não sei o que por isso que deixaram ele na situação que deixaram enfim então é um bando de seres infiltrados que entraram aqui para ajudar para passar essa informação para quem? Para menos de 5 ou 4% da população mundial. Que é a população que tem que despertar. Sinto dizer isso. O resto já é bastante, né? Se você fizer as contas, Sim. com 8 bilhões de, de seres humanos. Mas é a hora dos amigões cutucar assim, ó. Eu vou, eu vou usar uma analogia que, inclusive, tem uma hora que um dos personagens fala exatamente para uma mina. Ela fala assim: Nossa, mas como a tua personalidade mudou? Por que, que você tá assim? Ele falou: Por quê? Porque eu acordei da droga. É como se eu estivesse numa balada, tomando todas as balinhas. E aí o que, que acontece? Aí eu desperto, olho no espelho, tiro a máscara e falo: Caraca, mano, eu tô acordei. Acordei dessa bad trip, cara. Quem que eu sou? Aí ah, eu sou isso. Lembra que você falou quem eu sou? O Descobrir Quem Somos? Caraca, eu sou isso. Então agora vem cá, amigão, acorda. Pô, acorda, amigão. Não, mas eu tô acordado. Não, cara, acorda. Acorda, entendeu? Que é exatamente o que você tava falando, Felipe. É muito louco. Você tava falando do Ayahuasca, é legal até fazer essa analogia. Que você falou exatamente isso. Eu tô lá, eu, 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 eu sei que eu não sou isso, eu sei que isso não existe, mas eu tô vivenciando isso que é exatamente o que tá acontecendo com a gente. Por que 28 de dezembro de 2012? Eu não sei. Mas era 2012. Onde começa a nascer a luzinha de Alcione e bate na pineal de todo mundo. Como eu já era um cara aqui, cobaia, hum. x, Chipado tem gente agora. que fala ah, escolhe, escolhe, não, cobaia, A gente quer é cobaia, sabe como é que é ser cobaia? Chipado para cacete, né? Para ser estudado, normal. Como muitos, como talvez você, e nem como tem, talvez nem você, tem, nem saiba, né? você, você, enfim, é assim. Então o que que acontece? É, isso daqui, muita gente e tá falando, puta Marcos, eu passei por isso, cara, eu tive uns feedbacks de gente que falou, cara, é isso eu, eu passei por isso, então assim esse livro é um livro legal porque ele é uma ele é uma ficção com coisas que eu passei aqui tem muita coisa que aconteceu aqui que a gente vai ler e vai falar, putz, por exemplo o que aconteceu em Chichen Itza exatamente com o um personagem mexicano foi exatamente o que aconteceu comigo, que foi o contato que eu tive com um ser físico, que é o Arturo Arcturo que foi um cara que ficou uma tarde inteira comigo, esse cara foi contratado, vou falar rapidamente isso aqui, o cara foi contratado, um guia turístico contratado para me levar, eu e mais um grupo de jornalistas, pra titia Itzá, e a mulher que tava me arrumando isso, viram um de antes e fala assim, Marcos, o cara que vai acompanhar vocês, o guia turístico, cara o cara tá com problema nas cordas vocais, o cara não tá conseguindo falar, o cara ficou mudo, velho. E eu não tenho quem mandar pra lá, pra você, cara. Aí aparece um cara lá tarde, no sábado que a gente ia é no domingo de manhã, e fala pra ela o nome do cara Arturo, um cara grandão, cabelo nananã, falando aquele mexicano parecendo russo que eu tô falando para vocês. Vira pra ela, faz uma entrevista com ela, falou: Mas quem te mandou? Pô, foi a tua amiga lá da Cidade do México, a Fulana. Cara, tava tão desesperada que ela pegou o cara, falou dos ônibus para pegar todo mundo nos hotéis em Cancún, me apresentou o cara e fomos pra Cancún. E esse cara viaja inteira falando pra mim de evolução do que aconteceu em 2012. Isso foi em 2000. De 89 para 2000. O que, que ia acontecer, não sei o que, mas ele era diferente. Um outro detalhe. Quem tem contato tem duas coisas que chamam a atenção. Que é o cheiro, que é diferente. A pessoa tem um outro. É um outro cheiro. Tá, eu não, não sei explicar. Eu não é explicar, não é nem bom nem ruim. É só um cheiro diferente, só. E, e cheiro diferente de tudo que você não sentiu até hoje? Eu não, eu não sei explicar. E uma outra coisa que quem tem contato, que depois eu descobri, é o cheiro de ozônio quando tem determinadas naves. Tem determinadas tecnologias que quando chegam perto de você, dá um cheiro. Sabe cheiro de ozônio? Aquela água com ozônio, que é um cheiro meio de ovo, com ozônio. Não tem aqueles filtros ozonizados? Pega um filtro ozonizado e toma uma água ozonizada, você vai entender o que eu tô falando. Que tem a ver com algumas tecnologias extraterrestres, que é a propulsão deles. Quando eles saem, que eles largam, fica um baita de um cheiro de ozônio no ar. O José tem boa chance de Hã? O José tem boa chance de ser Ah, é? O José? Tem. Por causa do ovo? É. <laughs> é entendi a analogia já. Enfim. Então, <laughs> assim, é, que esse cara ficou lá, eu acabei não contando isso, e depois esse cara. Volta para Cancún. Teve muita história. Ele me contou muita coisa, falou muita coisa. Isso lá em 2000 ele já contou Eu, eu coloco em 2012. aqui. Não, não. Sim, mas não é que ia acontecer. Ele falou exatamente isso. Isso eu não sobre, tinha acesso sobre energias, ele não sobre a ele. Depois que começaram a falar. Não, mudança só. Tanto que quando como é. todo mundo falava, falava não, gente, não vai acontecer. isso, pega o livro do José Kelly, Não é? E um cara lá me falou isso. Agora já falar quem é um extraterrestre. Por que que a gente entendeu que esse cara era? Porque ele volta pra Cancún no sábado à noite. Some. A dona lá do receptivo. Falei. Cara, do Arthur. Aliás, contrata. Esse cara, mano. O cara já tudo. O cara falou coisas lá de Titian que ninguém nem sabia, cara. Ele falou coisas de. Parecia que ele tinha vivido aquilo. Entendeu? E ele era um aspecto diferente. Porque ele era um... O mexicano geralmente tem a pele mais, um pouco mais escura, mais queimadinha de sol. Ele tinha uma cor como se fosse de um indiano. Ele era uma mistura de um. De um... Até parecia cheio, um né? mexicano, mas não parecia porque o mexicano o mexicano com aquele aspecto não é alto, o mexicano com aquele aspecto é mais baixo. Só pra vocês, não sei se eu vou me fazer entender. O mexicano alto é o Regi Montano, que é o cara do norte, mas o cara do norte ele tem olho claro e tem pele clara. Ele não é um mexicano pequenininho de Yucatán, ou aquele mexicano mais que tem a pele mais, mais morena. Uhum. Ele não é. Esse cara era uma mescla, e aí esse cara nunca mais apareceu em Cancún. Nunca, ninguém nunca mais viu, o cara nem recebeu, nem Cara, recebeu. fez o trampo Fez o trampo, falou comigo Fez o trampo com o jornalista, explicou para todo mundo Falou, falou, deu recado deu Tive uma vivência com ele na pirâmide Que eu conto aqui, só que aqui tá ficcionado Mas foi a mesma coisa Entendeu? E aí É isso, cara Entendi.